Fala aí, pessoal, beleza? Hoje estou de volta aqui com uma gameplay um pouco não esperada, mas esperada. Eu vou estar gravando aqui hoje para vocês uma gameplay do Project Wingman, um jogo indie estilo Ace Combat que foi recém-lançado para Steam e na Humble Games também. E parece que logo logo vamos ter uma versão de Xbox One também. Vamos começar aqui dando uma olhada. Bem, eu vou fazer o seguinte nesse vídeo. Caso você esteja se perguntando: nossa, Nelo, cadê o vídeo da Ace Combat 3? Blá blá blá. Já tá começando. Pelo tempo que deu aqui do que eu gravei, já tá pelo menos dando 15 minutos, só um pouco a introdução. Eu tô calculando que ele vai passar de 1 hora. Vai sair ainda em dezembro. Mas por enquanto vamos ter esse vídeo aqui do Project Wingman. Eu vou estar fazendo a divisão dele da seguinte maneira: eu vou jogar duas missões da campanha e algumas missões do modo Conquest no normal. Pra quem estivesse perguntando qual a setting que eu tô usando, eu estou usando aqui as settings no. Deixa eu passar aqui. Que eu já tinha passado antes pra dar uma configurada também. É em vídeo. Eu acabei tendo que deixar tudo no low pra ter uma performance melhor. Mas eu notei que mesmo o jogo estando no low, ele acaba estando bem bonito. Deixa eu dar um back aqui. Back de novo. Vamos começar aqui a campanha. Uma nova campanha. Eu vou estar começando na dificuldade normal. Como vocês podem ver, tem essa dificuldade mercenária, mas ela ainda não está disponível. Então vamos lá, modo normal. Logo avisando também, isso é um aviso do próprio pessoal da Project R2. O jogo vai ter alguns bugs, eles já estão cientes e eles vão estar fazendo algumas alterações. E não, o jogo não tem ainda. Eu não sei se vocês estão planejando colocar uma legenda em português. Eu tô trazendo esse vídeo para vocês porque é um jogo que saiu agora e ninguém aqui na parte BR que eu andei notando tá mencionando dele em vídeo. Só tá falando mais em chat, etc. Mas a hype mesmo tá centralizada mais no pessoal americano. Isso daí é um bug que depois eu vou dar uma reportada também pro pessoal, que é essa parte da telinha aí. Deixa eu até dar uma print aqui. Aí, cortei a gravação aqui sem querer, mas isso aí depois eu edito no Vegas. Que dá pra entender, vendo um pouco da história, que a gente tá tipo num post-disaster. Pra aqueles que manjam de Gundam, lembra bastante o post-disaster de Iron Blood Orphan, só que com o nome de After Calamity. Our contract with this backwater place is just about to come to an end. And, well, thank God. I don't mind a tropical vacation every once in a while, but it's not very glamorous, considering we're here to work. Anyway, one last thing before the defense minister releases our contract, and we move on to bigger and better. Hitman team, you haven't gotten all that much airtime this deployment, so you're taking point with this operation. We have confirmed the location of the Burlock Privateer headquarters off the coast on the southwestern edge of the Jesta Island chain. They're a mercenary group like us who unfortunately have turned down right piracy. According to surveillance data, we have determined that they are the culprit of the recent high-profile hijacking of the Federation registered cargo ship Mei Lynx. The Mei Lynx is supposedly carrying less specific from the Federation contact about the cargo. However, our order, we're going in. Hitman team, reach the and establish control over the area. Your objective is to eliminate any surrounding anti-air and resistance on the island. After that, secure an LZ for our operator group Ronin to ascertain the cargo. Once Ronin lands, maintain air superiority until the next stage of the operation is determined. Be aware that the Burlocks have other Merc pilots on tap, so enemy reinforcements could be a factor. Normally, we'd stay out of contact with any Federation adjacent taskings. But this is the last thing we need to do for our current contract, so I'll let it slide. Two birds with one stone. Easy enough, right? Now get to work. Dismissed. Bem, passamos aqui do briefing. Como vocês podem ver, o jogo ele é bem estilão esse combat mesmo. Já que até mesmo tem uma historinha que eu vou comentar com vocês enquanto vai carregando aqui. Esse jogo, ele aparentemente, quando eles estavam fazendo, foi um cara mesmo que ele começou a fazer. Bem, não tem nenhuma file, world entries, pilot entries. Isso aqui lembrou muito Armored Core para aqueles que jogaram as primeiras gerações, lá os de Play 1, até mesmo os de Play 2, como o 3, o Nexus, etc. Até aqueles files que você ficava vendo para ver o que que o pessoal te mandava.
Mas até então, um pouquinho da história dele, que eu sei é que o pessoal, quando anunciaram esse Combat 7, o cara que ficou tipo, mano, eu quero jogar muito esse jogo. E aí ele pegou a própria Unreal Engine e começou a fazer tipo um esse Combat dele mesmo. Só que isso acabou pegando tanta fama e chamou tanta atenção do pessoal, que acabou virando meio que um projeto sério. Por enquanto nisso aqui, vão ver, eu tenho 3 aviões. Vocês podem se perguntar, ué, por que tá com esses nomes todo alterado aqui, tipo TF-4, T-21, MG-21? É pelo seguinte, cada aeronave você tem que pagar um custo de copyright pra você usar o nome dela. Caso você mude só o nome dela, tipo, vai, eu vou pegar um exemplo aqui, o F-4, se o cara deixa TF-4, fica de boa. Isso daí também acontece em alguns outros jogos também. Pega um exemplo de um gacha que é bem conhecido, que é o Girls Frontline, que alguns nomes de armas são alterados, tipo a Mozin, uma pistola Mozin, ela tá com o nome de M alguma coisa, tá com o nome totalmente alterado. Vamos dar uma olhada aqui, deixa eu ver, temos aqui o MiG-21, uma versão de treino, um interceptador no MiG-21 que é pago e um F-4. Ah, legal, eles mantiveram algumas coisas realistas, tipo o MiG-21 tem um pouco mais de mobilidade com o F-4. A única coisa é só o rolamento dele que é maior, mas vamos jogar aqui com os dois. Eu vou tentar jogar com uma galerinha aqui até a missão 3 e depois mudar. Como vocês podem ver aqui, dá pra selecionar mais alguns tipos de armas. Deixa eu pegar aqui essa arma, a Arterra, DT, Drop Tank. Combustível, esquema de cor, eu não tenho ainda nenhum, então bora lá. Logo dando uma lembrada, eu tinha dado uma checada nele um pouquinho antes pra ver os controles, só pra ver se tá pegando tudo de boa, porque né, jogo de PC, você tem aquela garantia pra ver se tá tudo rodando pra você fazer um vídeo de boa. E eu percebi o controle dele, ele é bem estilo Ace Combat mesmo. Se você tem costume já em jogar tipo Ace Combat 4, 7, até o 7 mesmo, você vai ter uma boa memorização dele já. A única diferença é esse negócio da câmera aqui, que ele vai ficar fazendo esse que é o avião vai para um lado, aí você gira, ele vai para o outro, ele vai para baixo, vai para cima. E também que as traças ficam embaixo. A outra diferença também que tem é isso daqui. Ah, eu, e vai se apertar um botão e ele só carregar duas, você pode carregar mais armas, tipo aqui, ó. Eu posso ficar com essa arma, os mísseis padrões, eu posso ficar com a metralha, eu posso ficar com as bombas. Vou manter os mísseis padrões. E deixa eu abaixar aqui um pouco o volume. Tá meio alto, que eu já percebi. Áudio 55, 53. Vozes de diálogo. Oh, caramba, que o negócio é meio sensível. Ui. Ui. Vou deixar aqui no caso as legendas embaixo. Aplicar. Voltar. Voltar. Pronto, opa, eita! Bem, assim como ele é inspirado em Ace Combat, vocês têm muita coisinha do jeitão próprio de Ace Combat. Tipo o controle vai ser mais arcade, o visual dos aviões. Deixa eu mudar aqui, isso aqui eu não tinha testado. Nossa, essa daqui da câmera ser um pouquinho móvel aqui, ficou interessante até, de você mexer até dentro do cockpit. Deixa eu mudar então pra terceira pessoa, que é a que eu tô acostumado. Pegou! Pegou! Não há checkpoints em Project Wingman. Calcule todos os seus movimentos. Teve algumas coisas. Eu meio que testei um pouco rapidinho aqui pra ver como ele funcionava. Mas eu vou ir mostrando aqui agora o resto pra conseguir ver melhor. Opa, não explodiu. Isso aqui é com 2 mísseis. Pegou, pegou! Apertar e segura a bolinha vai fazer a mesma coisa. Pegou! Bem, é assim, visualmente também tá no low. Eu vi algumas gameplays um pouco no máximo. O jogo tá bem parecido até com esse Combat 7, mas as sombrinhas dele, etc, tão diferentes! O caso do controle aqui, eu senti que ele é bem mais escorregadio que esse Combat, comparando assim com o 7 diretamente. Mas isso não é um problema, mas toma cuidado que às vezes você pode acabar trombando com algum inimigo e... errei o míssel.
pera aí, pega. Ai! Pronto, agora eu consigo relaxar pra falar melhor. Pra quem já tá acostumado a jogar, não vai ser tanto problema. Só vai ter que se acostumar um pouquinho mais com a mobilidade maior dos caças. E a outra também que eu percebi, o controle dele. No caso, quem for tentar mexer com o PC, se você for novato, você pode acabar ficando confuso. O recomendável mesmo, que eu sei que eu posso dizer aqui pra esse jogo, é joga ele nos controle mesmo. Se você tiver aí um controle de PS4, Xbox One, controle de PC customizado, etc., eu recomendo você usar esses tipos de controle. Uta, quase bati aqui. Que tá travada. Ah, legal, vocês me deram o KS. O legal também é esse mapazinho aqui. Ele dá essa brida meio devagar. Apareceu o povo aqui embaixo. Vamos tentar atacar umas bombinhas nele pra mostrar pra vocês como funciona. Errei! Aí também uma coisa, pra aqueles que já viram o jogo e estão interessados, o preço na Steam eu vou dizer que tá bem barato até. Se você for muito fã desse jogo, já viu o Shadow Combat, War Thunder, etc. O jogo tá praticamente custando R$45 na Steam. Pra um jogo desse nível aqui, que é feito no Unreal, etc. E tá bem barato. Principalmente se você não tem conta agora pra conseguir comprar esse Combat 7 e suas DLCs, que é um negócio que pode acabar saindo bem caro. Mas se você tiver tipo, Natal, vou receber meu dinheiro, ou se você é um pai que, nossa, meu filho é viciadão em jogo de avião, essa aqui é uma boa pedida, principalmente pra você passar o fim do ano se divertindo com alguma coisa. Vamos lá, ai, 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 nossa, isso me lembrou Hawks, porque eu vi essa... Cara, isso daqui é uma coisa que não faziam faz tempo. E na verdade eu nunca vi fazer desse combat. Essa é a primeira vez que isso me acontece. Mas isso quem costumava fazer normalmente era um outro jogo que a galera já deve estar familiarizada. Que é Tom Clancy's Hawks. É um joguinho, pra quem não manja. A Ubisoft nos anos 2000, entre 2000 e 2010, eles lançaram uns jogos de avião. No caso, dois, sendo mais específico, dois e um port para celulares, que é a franquia Hawks. Ele acabou sendo um competidor direto da franquia Ace Combat por um tempo, só que o problema é que a franquia meio que morreu, mas também com o segundo jogo, que ele acabou sendo meio estranho. Peguei! Tem mais gente? Acabou. Por enquanto. Que entendi na história é que a gente é algum esquadrão mercenário e a gente tá em guerra com alguma outra, e a gente tá enfrentando uma galera, meio que a gente é contratado, alguma coisa assim. Depois com mais calma também, depois eu vou fazer um disclaimer no final do vídeo sobre algumas coisinhas, eu vou comentar umas coisas se vocês quiserem ver no final. E também, antes que eu me esqueça, muito obrigado pessoal da própria Project R2 que mandou o jogo pra mim. Eu tô gostando pra caramba aqui também. Pelo menos espero que vocês... Ah! Droga! Bem,
deixa eu voltar aqui. Muito obrigado, pessoal da Project R2, por ter mandado o jogo. Pensa que eles são um pessoal gringo. Espero que vocês apoiem o jogo de vocês. Se vocês tiverem uma chance, comprem, apoiem eles. Um negócio que eu percebi que foi feito realmente pro pessoal que é fã de Ace Combat. O jogo tem a mesma pegada. Se você tiver um dinheirinho agora, pega ele no Natal, dá pra algum amigo. Dê um jeito de compartilhar nas redes sociais também. O vídeo também, se conseguir chegar com mais alcance pra gente divulgar a marca do Project Wingman. E agora vamos passar pra missão 2. Lembrando, eu vou fazer tanto vídeo na missão 1 e 2, se der a 3, e eu faço algumas missões do modo conquista. Também eu gostaria de dizer, eu tinha jogado já um pouquinho da pré-alpha, pensa que quando eu cheguei na alpha ele tava super... ele tava lagando pra caramba no meu PC. Master Goose! Ah, quem jogou Ace Combat vai entender a referência. No caso, quem não jogou... Master Goose, isso era uma piada com Mother Goose 1. Tô testando um negócio aqui, eu percebi que eles não deixaram o modo de piloto automático. Meio que você tem que ficar equilibrando aqui na mão. Olá, passamos a missão 1. Agora vamos dar uma olhada na missão 2. Ah, antes... vamos ver quanto que eu ganhei. Beleza, vamos lá, missão 2, cria o troféu Another Day. Missão 2, fronteiras. Cruzar entre o território de Cascadia e estabelecer o meu contato com a Força de Independência. Entendi, a gente vai entrar em contato com a galera. Deixa eu ver aqui se tem alguma file nova. Facções. Ah, aqui algumas explicações. República de Creole, uma nação da periferia que se sustenta por si mesmo como uma porta de chamada no Atlântico. Ele recentemente viu
tá, aqui tá falando das nações, deixa eu ver aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui nos mercenários. Pilot Chain Trist. Interessante. Como uma coisa que eu achei interessante sobre esse jogo. Como ele é um jogo indie, você não tem tanta chance de fazer aquelas cutscenes igual a Combat 7 e outros jogos, você conta a história do mundo, o que tá acontecendo. Eles pegaram esse estilo que é mais parecido com a franquia Armored Core de banda File, explicando o que tá acontecendo. Mas eu achava que ele ia ser File tipo, olá piloto, aconteceu, blá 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 blá. O que você acha que vai acontecer da vida? E agora que eu notei também, que eu esqueci de comentar, se você tá achando o jogo muito difícil, você já pode mudar aqui a dificuldade. Então, mas vamos dar agora aqui Start Mission. Bem, agora temos duas aeronaves que podemos comprar. Um MiG-21 ou um F-4. Vamos pegar aqui o F-4. Confirmar compra, sim. Uma coisa que eu sinto saudade, principalmente que não tem isso no set, é esta aqui. Você vender a aeronave. Quantos créditos eu tenho? 1320, de boa, vamos lá pegar o F4. Quanto armamento, mano! Beleza, bora! Eita, bonito! Bonito! Deixa eu aumentar aqui um pouco o som. Dessa vez só vou deixar mais o áudio da música, porque a última missão não consegui nem ouvir se tinha música direito. Aplicar. Oh, caramba! Tá, 309. Pera! Estão vindo atrás de mim? São FC-15. Ah, devem ser F-15. Pega, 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 pega. Nossa, praticamente a gente entrou em guerra contra a Federação, é isso? É lagzinho aqui, mas de boa. Ainda não é um bagulho, ó, aí tá injogável. Caramba! Ah, é, pegou. Pega, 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 pega. Errei. Nossa, só 2000 metralhadoras, de boa. Diferente também de Ace Combat. Eu quero me dar o KS. Mas pelo menos eu ganho a pontuação. Bem, o legal é que diferente de Ace Combat, que você consegue, você começa a só ter o limite de arma a partir das dificuldades mais altas. Aqui no normal você já tem esse limite de arma. Vamos F4, vamos míssil.
E também ele pega um pouco mais da questão dos Ace Combat da era de PS2, do tipo, você não tem aquelas velocidades absurdas, você tendo, é tipo, 2.000, 2.500 quilômetros, é tipo, o máximo que eu tô pegando aqui até agora foi 800, que eu consegui a mais alta. Pegou. E também a outra também que ele pegou mais nos jogos da velha guarda da franquia é que ele não tem esse negócio de ficar equipando peça, tunando caça pra deixar mais mobilidade, mais overpower. E a tirada também dos checkpoints, porque bem, depois do Joint Assault, na verdade começou isso no X, é que depois acabou popularizando no X2, Assault Horizon, Assault Horizon Legacy no Infinity e também no 7, que foi essa de você ficar pegando peça pra ficar upando a aeronave. E ficou muito pra trás esse negócio de, mano, quero jogar com avião puro mesmo, como os próprios caras programaram. Não tô reclamando do sistema de peças, do set, etc. É um negócio interessante também, que você pode fazer aeronave daquele teu jeito. E caramba, como essa metralhadora é forte! Não é um negócio assim, ah, você é reclamando, você odeia o sistema de peças do set? É porque você não sabe jogar ou fazer uma build certa. Não, é que tipo assim, às vezes você quer jogar um negócio mais puro mesmo, igual aos jogos anteriores, porque você depende mais de como a aeronave foi feita e não numa aeronave envenenada, digamos assim, se você for usar um temor de um carro. Mano, essa metralhadora tá muito forte. Ah, tá vendo mais gente? Eu tenho 63 mísseis desse daqui, 26 bombas. Acho que essa missão vai ser pura batalha de ar. Cara, vou admitir que a trilha sonora desse jogo tá bonita. Ei, cadê o... Ah, tá aqui. Mano, o avião tá balançando. Mas de boa. Consegui. Eu tenho... Ah, o flare diferente dos outros do Ace Combat normalmente. Que no 7 eles botaram que você tem limitação por flare. Aqui você consegue ter flare infinito, só que você tem que esperar uma recarga. War Thunder também agora que eles começaram a colocar as aeronaves de terceira geração. Algumas têm flare, só que lá você também tem limitação. Boom! FC8 é um... Ah, é um AWACS. Nossa, mano! Acho que vou matar ele. Tá todo mundo em cima dele. O que eu achei mais interessante é que a inteligência artificial... Os inimigos, no caso do jogo... Os inimigos aliados, no geral, eles conseguem ser bem mais úteis que as inteligências artificiais, no caso, os inimigos aliados do... Do 7. Apesar que eu já vi no 7 uma hora ou outra roubando minha kill, mas também é muito raro acontecer. Eles ajudam, mas às vezes você fica tipo lá, olhando pro cara, os caras tipo, ah, oi. E ainda vou dizer que essa metralhadora tá forte, acho que vou ficar falando o vídeo inteiro isso. E também uma coisa que vocês devem estar se perguntando pra quem já jogou o jogo, ah, você vai fazer review do modo VR? Infelizmente eu não vou poder fazer review porque eu não tenho suporte a VR aqui no meu PC. Então isso é algo que acaba sendo muito difícil. E mais alvo. Ah, vamos lá, mudar pra MLA de novo.
Opa, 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 opa! Olé! Ah, sou 27! Cara, interessante eles darem esse feedback visual quando você toma dano. Tipo, dá pra perceber, o jogo ele é arcadão, ou seja, se você for um cara muito fã mais de realismo, etc, em jogo de aeronave, tipo, ah, eu prefiro um desses jogos. Ei, já tem aeronave gigante! Pera aí, deixa eu aumentar os alvos. Estão aqui em cima. Bem, sobre o negócio que eu tava comentando, se você é mais fã, tipo, eu só prefiro mais um negócio mais realista, tipo um DCS World, jogar o War Thunder no modo realista ou no... Esqueci o nome do outro modo, modo simulação. E talvez vocês não vão curtir muito esse jogo, mas mesmo sendo indie, eu vou dizer, dê uma chance. Mas se você for fãzaço de Ace Combat, tipo aquele fã hardcore, de, nossa mano, eu sou muito fã da franquia! Pega! É, já vai dar uns 30 minutos de vídeo, eu tô calculando então que essa aqui vai ser minha última missão que eu vou estar fazendo aqui, que meu, ela tá longuinha até. Pega! Pegou! E ainda tem o biquinho ali. Vamos ver se pronto, vamos ver se pega. Vamos ver se dá pra pegar aqui no bico. Pegou! Qual o nome do avião? Battle Cruiser! Tally ho! Apelar da maneira mais fácil de todas, ficar atacando expand missile, tipo uma cross em cima de... Roubaram minha kill! Roubaram minha kill, mas eu levei a pontuação! Tá, então aparentemente no jogo a gente vai estar do lado dessa tal de cidade Cascadia, beleza. Mas aparentemente a situação lá dentro não tá tensa. E por algum motivo a gente começou essa guerra aí contra a Federação. Beleza, até agora acho que entendi. Depois eu peço ajuda pro pessoal que estiver jogando. Ah, sequência de Lenin! Vamos ver. Ah, não tem trequinho pra te auxiliar, interessante. Bem, se você for ruim nas aterrissagens do set ou dos outros jogos, você não... Na verdade, eu lembro que não tem também. Mas vamos ver se eu consigo pousar aqui com os controles do jogo. Vamos, gente, aterriza. Que lerdeza. Ah, então, eita. Oh, consegui. Nossa, aumentou o lag aqui, mas também eu tô mais perto do chão, o TR tá renderizando mais cenário. Beleza, vamos ver. Que os aliados... Vocês roubaram o meu bombardeiro! Tá, esse negócio da guerra civil em Cascadia, tá lembrando muito a parte da história de Área 88 também, que o pessoal do Reino de Aslan tava brigando com as outras áreas, já que deu a rebelião.
Bem, agora eu vou dar um corte aqui porque vamos ver a parte da gameplay do modo Conquest. Então, já voltamos? Bem, vamos dar uma olhada agora aqui no modo Conquest. Eu não sei mais ou menos como ele funciona. Eu lembro que eu tentei jogar no modo... nas alfas, betas da vida. Eu não tinha entendido. Espera, eu tenho que começar um jogo novo. Tá, dificuldade normal. Modificador de alerta, eu não entendi o que é. Modificadores. Dá mais dano de... você dá mais dano no inimigo, mas você recebe de volta. Você toma dano... os dois lados tomam o mesmo dano. Só a metralhadora, mas você tem mais gun. Seu afterburner... seu afterburner fica sempre ativado. Eu não vou ativar nenhum modificador. Vamos mandar o play aqui, que eu só quero ver como funciona. Nossa, quanto avião! Oh, é here! Deixa eu ver essa aeronave aqui. É here! MiG-21. Um J-20 que não é um J-20. F-15 SMTD. Su-37. Su-27, F-15, F-18, outro Air, MiG-29, F-14, MiG-31, Su-25, F-4, Viggen. Não dá pra pegar o nosso J-20, que não é um J-20. Cara, é sério, eu tinha visto já uma thumb com esse caça, foi no canal dos Aptrozix. Recomendo assistirem também. Na primeira vez que eu olhei pra esse caça, mano, os caras fizeram um J-20 que não tem cara de J-20. E agora olhando ele aqui muito melhor, mano, os caras pegaram um J-20, misturaram com F-22 e misturaram com PACFA, no caso 57. Isso que é disfarce, porque tipo, eu andei vendo também que comentaram que o jogo não tem aeronaves de quinta geração, só da quarta pra trás. Mas essa ideia aqui do VX-23 eu gostei. E aparentemente não dá pra selecionar nada, mas então vamos pegar aqui o MiG-21, a versão de treino dele, confirmar. Selecionar território. Beaver Bay. Pagamento, 4 mil créditos. Tá, é o único lugar que a gente tem pra começar. Sorry. Nível de alerta tá zero. Vamos começar. Eita, eita, trem. Mano, tá muito escuro. Um score attack, nossa. Nossa, que escuro. Pera aí, pera aí, deixa eu ver aqui, deixa eu mudar aqui o brilho, que tá bem escuro. Vídeo. Deu uma melhorada mais ou menos, mas mano, que escuridão! Bem, agora, deixa eu fazer um negócio aqui. É, eu achei que ia dar pra fazer igual War Thunder, que se você colocasse isso no modo cockpit ia dar pra ver melhor, mas não, não adianta nada. Marque 3.750 pontos, de boa. Ah, tá vendo a galera aqui atrás de mim? Vocês vão tudo apanhar pro MiG-21! Boo!
Cara, esse flash, assim, quem tem aquele problema de flash de foto que você tem que ficar meio que virando a cara, é meio que dói um pouco, mas isso não é algo que vai atrapalhar muito a tua experiência. Pegar mais um... Cara, bonitas essas músicas do jogo. Realmente, vou elogiar pra caramba. A parte de trilha sonora, como sempre nesse jogo de avião, consegue ser sempre linda. E eu tô a 16, 15 mil pés de altitude, eu não vejo o chão. Eu não sei, só tô me guiando aqui pelo motor. Bem, não sei se isso daqui é continuar matando até dizer chega, ou vai ter um momento que vai parar. Ó, um C-17. Que eu tenho que tomar cuidado pra não bater. Ai, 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 tutu. 3200. Bem, se isso daqui for igual Hawks, que você tinha um modo parecido com esse, que você tinha que ficar matando inimigo infinitamente, então talvez esse modo aqui, essa parte aqui seja infinita. 3400. Destrua todos os alvos prioritários na área, beleza. Tá, tem uma galerinha ali. Tá, Jern. Eita, trem. Isso é bom ou não? Eita, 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 eita. Vai, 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 vai. Passa, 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 passa. Quem é Targen? Peguei um! Peguei dois! Pegar o terceiro cara aqui. Aparentemente é um esquadrão esse Targen. Cara, tá com flare, mas acho que não, não foi. Cadê o... Ei, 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 ei. Entendi, esse modo conquista aqui vão ser mais umas missõezinhas que eles vão dando alguns objetivos, tipo, ah, consiga tantos pontos, faça tantas coisas, etc, etc, etc. Agora vamos ver aqui meu resultado. Beleza, eu posso ir pra Lhama. Harindane, Lora Management. Se aqui for um hangar. Tá, quanto que eu falto pro VY... Pro VX23, 64 mil. Nossa, vai demorar muito. Cara, eu gostei dessa pintura do Su-37. As pinturas no geral são muito bonitas. Bem, agora que já dei uma testada aqui, vamos pra parte aqui do que eu comento de algumas coisas do jogo também. Eu vou dar um, e junto disso eu dou um disclaimer. Bem, como um jogo indie, eu percebi que os caras arrasaram pra caramba. Pessoal da equipe da R2 tá de parabéns pelo jogo, viu? Agora como é que eu saio daqui? Ah, tá aqui. O jogo, eu achei que os gráficos daí tão bonitos. Se você tiver um PC não for muito parrudão, aqueles monstrão, você consegue rodar de boinha o jogo também. 15.150 pontos.
O que eu gostei também, ele manteve a sensação que você tá jogando esse combat, mas não é aquele clone que você... Ei, foi mal, acabei fechando aqui o jogo sem querer, apertei um botão lá que não era pra apertar e fechou. Cara, assim, se você for... Vamos lá, as considerações minhas aqui e também depois só do disclaimer. Se você for muito fã da franquia Ace Combat, vale a pena dar uma conferida nele. Ele tá bem interessante, principalmente pra um jogo indie, já que é raríssimo ver esses tipos de jogos mais indie mesmo, de aeronave, navinha, etc. Os poucos que tem que acabaram pegando fama foi o Raider Sphere 4, que tem na Steam também. E outros que acabam pegando são mais AAA, então dá uma, vale a pena dar uma conferida, dar uma jogada. Tá bem divertido os controles também. A história tá simples até agora e também tá até que legalzinha, tá bem aquele negócio bem animezão. Se você for fã muito de treco, eu prefiro um pseudo realista ou mais realista, tipo War Thunder modo realista, um DCS World, esse tipo de jogo, dá uma conferida se você nunca jogou também. Mas se você for aquele fã tipo... Não, eu não jogo nada arcade, eu só jogo se for realista, realista, realista puro. Esse jogo não é o foco, mas mesmo assim, o público-alvo que foi focado para o Project Wingman foi o pessoal que joga esse combat. Mas vale a pena dar uma experimentada, se você quer experimentar, ver como que é a franquia, e acaba se interessando também. O que eu achei mais interessante é que ele acabou tendo mais esse modo aqui que dá mais tempo de vida para o jogo, que é algo que o 7 ele fez... Só que de um jeito diferente, só que o problema... Não, é, vou formular a frase errada. O 7, ele só tem a campanha e o multiplayer depois você zera. Se você pegar todas as aeronaves, você só vai ter o multiplayer, que acaba sendo repetitivo e aí você acaba dropando. A menos se você for caçar a platina, igual eu fiz, que aí vai dar bastante tempo de jogo até. Mas você tem esse modo aqui pra ficar jogando, brincando, etc. Os controles, eu gostei deles, apesar que, tipo, de primeira sensação eles parecem ser meio escorregadio, que a aeronave fica meio que, tipo, brusca em alguns momentos, mas é um negócio mais de você se acostumar. E agora vamos pra parte do disclaimer. Quem quiser ficar, ouça, se não, vejo vocês por aqui, até o vídeo da Ace Combat 3, que acho que até esse mês vai estar saindo, que vai ser o último vídeo do ano, pelo que eu tô calculando. E eu vou ficando por aqui, pra quem quiser não ver o disclaimer, vou indo aqui. Então galera, fui! Bem, agora que é a parte do disclaimer que eu nunca pensei que ia estar fazendo num vídeo, que é o seguinte. É, eu achei esse jogo bem interessante. De novo, agradeço o pessoal da Project R2 por ter mandado esse jogo. Muito obrigado mesmo! E eu gostaria de fazer uma pergunta pro pessoal que tá vendo esse vídeo aqui. Vocês gostariam de ver uma gameplay, claro, em outro canal também, porque eu tô planejando fazer isso, uma gameplay do jogo inteira, e depois fazendo um vídeo tipo análise do jogo pra valer, ou falando sobre o jogo sem spoilers, igual eu fiz com Ace Combat? Se vocês quiserem, comentem aí, porque se tiver bastante comentário, eu faço uma gameplay no outro canal. Vai ser uma gameplay básica, eu vou estar jogando, só que não vai ser muda, eu vou estar narrando. E vou gravar de missão por missão, só que em vez de falar em inglês, eu quero focar mais no público brasileiro, já que eu percebi que como não tem tanta gente falando. E a outra que eu gostaria de avisar também é sobre o vídeo da Ace Combat 3. Ele já tá em produção já. Eu não consegui terminar ainda dele, que eu já tô quase ficando livre das coisas, pensando que vou ter que resolver outros problemas também, então vai demorar um pouco. Esse vídeo, logo avisando, ele vai ser um vídeo de Natal pra vocês, que pelos cálculos não vou conseguir fazer um vídeo da Ace Combat 4 esse ano, igual comentei no Ace Combat 2. E vai ser praticamente o que agora? O calendário, em dezembro vamos ter o Ace Combat 3. Em janeiro, mais ou menos finalzinho, ou talvez até metade, pode acontecer qualquer coisa, a gente já vai ter um vídeo da Ace Combat 4. E depois, eu gostaria de avisar aqui um pouco antes, mas depois eu aviso no do 3 e no do 4. Eu não vou prosseguir fazendo a trilogia 4, 5 e 0. Eu vou fazer vídeo primeiro do 4. Depois vou falar do 5. Aí, em vez de eu partir do 0, igual muita gente estaria pensando, não, eu vou estar fazendo um vídeo falando Advance e do Ace Combat X. Então, vou partir pro 0. Aí depois vou continuar. Provavelmente ano que vem eu consiga alcançar até o Assault Horizon, já que ano que vem também é meu TCC. Eu vou ter que fazer outras coisas também. E deixa eu ver se eu lembro mais alguma coisa de comentar. Ah, e também sobre o canal secundário também. Vocês têm vontade de ver eu jogando outros jogos além desses jogos de aeronave? Tipo, jogos de mecha, jogos de shoot'em up que eu já gravei aqui, jogos de plataforma, coisinha que eu curto mesmo. Se vocês tiverem interesse também, comentem aí. O que vocês estão afim de ver num canal meu só focado em gameplay? E é isso, gente. Eu vou ficando por aqui.
eu vejo vocês no vídeo agora do Ace Combat 3, deve estar saindo mais ou menos na metade pro final do ano. Deem like no vídeo, compartilhem com seus amigos, deixem suas opiniões aí nos comentários do que vocês acharam do jogo, etc. E é isso. Fui-se!